O segredo de um bom implante está, além de tudo, numa boa anestesia, para que se tenha a tranquilidade da perfuração, da limpeza e da aplicação do implante para o sucesso da operação. Agradeço a doutora Marítia pelo carinho, com muito orgulho. Obrigado, querida. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you.